aveste não. Amanhã pode acontecer tudo, inclusive nada. Se aveste não. A lagarta rasteja até um dia em que cria asas. Se aveste não. Que a burrinha da felicidade nunca se atrasa. Se aveste não. Amanhã ela bate na porta da sua casa. Se aveste não. Toda caminhada começa no primeiro passo. A natureza não tem trégua, segue seu compasso. Inexoravelmente chega lá. Se aveste não. Observe quem vai subindo a ladeira, seja a princesa ou seja a lavadeira. Pra chegar mais alto vai ter que suar. Xalala.